Opa, últimos ajustes, ao vivo é assim mesmo, gente. Graça e paz, igreja, amém? Sejam muito bem-vindos a mais um culto de louvor e adoração ao nosso Deus. Eu queria te convidar a se colocar de pé no seu lugar. Se você nos visita, nós agradecemos a sua presença, pedimos que Deus te abençoe neste lugar. Não se assuste se você vê alguma coisa diferente. Esse é o momento que a gente reserva para cantar, para louvar a Deus. Então, se você vê uma mão levantada, alguém gritando um aleluia, não se assuste. Essa forma que nós nos expressamos, que nós louvamos ao nosso Deus, amém? Então, que você possa ficar na liberdade do Espírito nessa noite. Se você sentir vontade de levantar sua voz, levanta. Levantar sua mão, levanta. Queria que você fechasse seus olhos neste momento. Nós vamos orar ao nosso Senhor para começar esse culto, dizendo algumas palavras de louvor a este Deus, amém? Pai, nós estamos reunidos em Teu nome, Pai. Muitas pessoas vieram aqui, Senhor, para Te encontrar. Muitas pessoas vieram aqui, Senhor, para ouvir a Tua voz. Pai, existem pessoas, Deus, que podem ter entrado aqui sem perspectiva nenhuma, sem esperança nenhuma, Pai. E nós queremos, Senhor, que o Senhor encontre esses corações nessa noite. Nós fizemos, Senhor, preparamos um culto especialmente para Ti. Nós, Senhor, escolhemos canções, nós preparamos a palavra, Senhor, e tudo aponta para Ti, Deus. Tudo é para Ti, tudo é para a Tua glória, tudo é para a Tua honra. E nós queremos, Senhor, Te devolver tudo que nós temos ganhado, Pai. Nós temos ganhado saúde, nós temos ganhado nossa família, nós temos ganhado nossos empregos, Pai. Nós temos ganhado, Senhor, muitas bênçãos. E é ela que nós vamos agradecer a Ti, Deus, porque tudo vem de Ti. Tudo vem de Ti, Pai. Nós queremos devolver a Ti cada fôlego de vida. E nessa hora nós cantaremos o Teu amor, nós cantaremos a Tua santidade, nós Te exaltaremos. Nessa noite nós levantaremos um trono de louvor neste lugar. Um trono, Senhor, onde só o Senhor pode sentar, Deus. Onde o Senhor é exaltado, onde o Senhor é o Deus Todo-Poderoso, Pai. E é esse Deus que nós queremos louvar, dizendo: ao que está sentado trono, e ao Cordeiro seja o louvor, seja o louvor. Dê-lhe honra neste lugar, seja a honra. Seja a glória, seja o domínio, seja o domínio pelos séculos dos séculos. Declara o que está sentado, o que está sentado. Cordeiro,
Você pode declarar nessa hora palavras que exaltam, palavras que glorificam esse Deus. Abra sua boca, igreja, e comece a declarar: poderoso, santo Deus de Israel, nós clamamos ao Deus vivo. Nós queremos nessa noite levantar uma coluna de louvores neste lugar, porque onde o louvor e o nome do Senhor é exaltado, não há opressão, não há depressão. Onde, Senhor, o teu nome é declarado, o Senhor é a libertação. Todo-Poderoso, Santo, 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 poderoso Deus, aviva a tua igreja, Pai. Nós clamamos a esse Deus, onde o Senhor é declarado, onde o nome do Senhor é declarado, não existe atmosfera de opressão, não existe depressão onde o Senhor é declarado. E nessa hora nós cantaremos mais uma vez: poderoso Deus, para que toda a corrente caia por terra nessa hora. Declare: poderoso Deus. Deixa eu ouvir tua voz, igreja. Poderoso Deus, poderoso Deus, nossa alma anseia, minha alma anseia por ti. Deus, poderoso Deus, poderoso Deus, minha alma anseia por ti. Aleluia. Aleluia, Senhor. Nós te amamos, Deus, nós te adoramos nessa noite, Senhor, e bendizemos o teu poderoso, o teu glorioso nome, porque o Senhor é digno de ser exaltado, Senhor. Que os nossos corações possam ser oferta a ti essa noite, Deus, e que possamos te honrar nesses momentos, nesse culto, Pai, em nome de Jesus. Esse é o nosso desejo, honrar o seu santo nome, glorificar aquele que merece ser glorificado e exaltar o teu nome, para que todos vejam a tua glória em nós e possam te amar cada vez mais, Deus, em nome de Jesus. Amém. Louvado seja o nome do Senhor. Amado, você pode sentar, tome o seu assento. Abra sua Bíblia, por gentileza, em 1 Crônicas, no capítulo 16. 1 Crônicas, no Primeiro Testamento, capítulo 16. Louvado é o teu nome, Jesus. 1 Crônicas, capítulo 16. Nós vamos ler do verso 24 ao 29.
A palavra de Deus nos diz assim, eu vou ler a versão que a gente está projetando. Diz assim: anuncie a sua glória entre as nações, seus feitos maravilhosos entre todos os povos. Pois o Senhor é grande e muitíssimo digno de louvor. Ele deve ser mais temido que todos os deuses. Pois todos os deuses das nações não passam de ídolos, mas o Senhor fez os céus. O esplendor e a majestade estão diante dele, força e alegria na sua habitação. Deem ao Senhor, ó famílias das nações, deem ao Senhor glória e força. Deem ao Senhor a glória devida ao seu nome. Tragam ofertas e venham à sua presença. Adorem o Senhor no esplendor da sua santidade. Esse texto diz que Deus é grande, poderoso, grandioso. E o autor do texto diz: venham famílias, venham as famílias e adorem o Senhor, entreguem ofertas e deem glória ao nome do Senhor. Exaltem o nome de Deus, exaltem o nome desse Deus poderoso. O Senhor, Ele veio ao nosso encontro. A palavra de Deus nos diz ali: cantai entre as nações a sua glória e entre todos os povos as suas maravilhas. Nós não temos um Deus apenas grandioso, nós não somos filhos apenas de um Deus que tem todo o poder, mas um Deus que fez maravilhas no meio de nós, um Deus que nos encontrou. Deus não precisa de nós, Ele já é grande sozinho, mas Ele veio ao nosso encontro. Nós pequenos somos feitos grandes nele. Deus veio ao nosso encontro e por isso Ele merece ser exaltado, não só porque Ele é grande, digno e poderoso, mas porque Ele veio ao nosso encontro. Como disse uma vez, para um Deus ser rebaixado ao homem é uma grande humilhação, e Ele se humilhou desse ponto. Ele se entregou nesse ponto por nós, se rebaixou ao nosso nível, veio ao nosso encontro e nos elevou a um nível super excelente, o nível do próprio Deus. Nos elevou na santidade dEle, no seu sangue, a uma posição que é digna apenas do Senhor, que é de estar junto com Deus. Que grande Deus nós temos, que maravilhoso Deus nós temos. E é bom poder ter um Deus para chamar de nosso, um Deus que nos ouve, um Deus que vem ao nosso encontro. Quando nós temos um Deus que vem ao nosso encontro, nós temos certeza de seus benefícios, do seu perdão, mas nós sabemos que nós também falhamos com esse Deus. E é por isso que nós vamos nesse momento oferecer para o Senhor uma oferta de um coração quebrantado. Então feche seus olhos. Nós vamos pedir perdão a Deus todas as vezes que nós falhamos com Ele. Vamos ser gratos à misericórdia do Senhor essa noite, porque o nosso Deus, Ele veio ao nosso encontro. Senhor, nós estamos aqui, Pai, mais uma vez na Tua casa. E é bom poder vir aqui, Senhor, não porque a gente sai para as nossas casas e vem até aqui, mas é porque o Senhor desce do Seu trono e vem até essa terra, Pai. Não apenas porque nós viemos até aqui Te adorar, mas porque o Senhor veio aqui ser adorado. Obrigado por vir ao nosso encontro, por estar aqui essa noite, Senhor. Nós queremos Te honrar, Tu é o nosso convidado de honra, o nosso convidado excelente. Nós queremos honrar o Seu nome, Senhor. Nós pedimos o perdão pelas vezes que nós faltamos com respeito contigo, pelas vezes que nós não te adoramos, pelas vezes que nós não ofertamos um coração quebrantado, uma mente que medita na sua palavra, Senhor, pelas vezes onde nós reclamamos e murmuramos, mesmo o Senhor nos tendo dado vida, saúde, paz e alegria em abundância, Senhor. Pedimos o teu perdão, Senhor, para que possamos com coração puro e mãos limpas te adorar essa noite, Tu que é digno de ser exaltado. Como diz o texto, venham ó famílias e adorem ao Senhor, venham famílias de toda a terra e exaltem a Deus. Nós queremos, Senhor, representar as suas famílias hoje ao redor de todos os lugares do mundo. Neste horário, Senhor, temos cristãos, irmãos e também irmãs que se colocam na sua presença para te adorar. Muitas igrejas estão abertas nesse momento, muitos outros irmãos estão nas suas igrejas nesse momento. Todas as igrejas metodistas se alinham nesse horário para te exaltar. Venham, ó famílias, diz o texto. Nós queremos ser parte dessas famílias que venham ao seu encontro te adorar, Senhor. Perdoa os nossos pecados, Senhor. Limpa o nosso coração essa noite. Nós queremos te exaltar como o Senhor merece, te adorar como o Senhor merece, como Tu és digno, Senhor. Em nome de Jesus, amém. Amados, Deus veio ao nosso encontro. Deus veio ao nosso encontro. Você não veio aqui para ver alguém, para ouvir alguém que não seja o Senhor. Você não veio aqui para sentir alguma coisa. Você não veio aqui buscando uma resposta humana. Você veio aqui porque Deus está aqui e Ele veio ao seu encontro. Que possamos honrar esse Deus Todo-Poderoso. Amém? Amados, a palavra de Deus nos diz que quando nós
confessamos os nossos pecados ao Senhor, nós somos perdoados. E agora, como gratos, como gratidão a Deus, eu te convido a trazer até o altar do Senhor. Na verdade, nós vamos passar por vocês, passando a salva com as ofertas. Nós sabemos que as ofertas, elas representam não apenas as pessoas que querem adorar a Deus com seu dinheiro, com seu trabalho, mas as pessoas que entendem, que acreditam e que confiam nesse ministério, nessa igreja, e que querem continuar servindo a Deus uns com os outros. Enquanto nós nos organizamos, se você não trouxe dinheiro em espécie, você não tem oferta de dinheiro em espécie, nós vamos projetar o nosso conta Pix. Você pode estar ofertando ao Senhor. É muito importante que todos estejam ofertando, é muito importante. Nós podíamos estar pedindo dinheiro para qualquer coisa nesse mundo, dinheiro para qualquer circunstância, mas o que nós estamos pedindo são recursos para continuar pregando o Evangelho do Senhor. E quando nós falamos disso, tudo é sempre pouco, porque Ele entregou tudo por nós. E não é justo, não é justo que nós não entreguemos ao nosso Senhor o que temos de melhor. Oferte ao Senhor essa noite. Deixa Deus abençoar você nas suas finanças, no seu trabalho. Lembrando que você não está pagando pastor, você não está pagando ministério de louvor, você não está pagando nada disso. Você está investindo na obra missionária do Senhor e fazendo essa casa permanecer de pé. Vamos orar ao Senhor agradecendo pelas ofertas. Pai amado, Deus poderoso, aqui está a sua igreja. Aqui está o seu povo, Senhor, que veio até esse lugar te adorar. Eu peço a tua bênção sobre esse povo, Senhor, só pelo fato de eles terem saído das suas casas e vindo até aqui. Pai, nós sabemos que a tua graça, ela é incondicional. O teu amor é incondicional, não é necessário que paguemos para alcançar perdão, não é necessário que contribuamos com nada, Senhor, porque a tua graça nos encontrou. Como lemos no texto, o Senhor veio ao nosso encontro e grandes são as suas maravilhas. Nós não precisamos fazer nada, o Senhor já fez todas as coisas para que nós pudéssemos ter uma nova vida contigo. Eu sei, Pai, que todas as pessoas que saíram de casa hoje, vieram até as suas igrejas para ouvir a sua palavra, serão abençoadas por ti, porque tu é um Deus abençoador. Mas eu peço, Pai, tua bênção também sobre a igreja, para que toda a igreja do Brasil possa entender a importância das ofertas e dos dízimos no avanço da obra missionária. Eu peço, Pai, em teu nome, Jesus, que os irmãos entendam que tão importante quanto a Santa Ceia, quanto o batismo, quanto a leitura bíblica, também é a oferta. E eu peço que o Senhor abençoe especialmente, uma bênção especial para aqueles que ofertarem, Senhor, na sua casa, para aqueles que entenderem e reconhecerem propósitos do dízimo e da oferta. Abençoa, Pai, que não falte nada na dispensa, que não falte trabalho, que não falte recursos, Senhor, para sua família, para os seus filhos, estudos, Deus, para os projetos, em nome de Jesus. E tudo que for arrecadado aqui, Senhor, nós declaramos que é teu e que ninguém vai usar esse dinheiro para outra coisa, para honra e glória do teu nome. Tudo que for arrecadado aqui essa noite, nós te consagramos, Pai, para que a tua obra avance através de nós e apesar de nós. Em nome de Jesus, Deus. Amém. Amém. Se coloque de pé novamente no seu lugar, vamos continuar louvando ao nosso Deus. E nessa hora nós queremos convidar alguém muito especial para cantar conosco, a pastora. Para quem não sabe, a pastora fez aniversário recentemente e uma forma de nós homenagearmos ela foi escolhendo essa música, que nós sabemos que ela gosta bastante, né, pastora? E nós vamos cantar juntos, enquanto você canta, que você possa estar abençoando a sua pastora, amém? Vamos cantar. Posso contar a história desse hino? Não podia deixar, eu fiquei conhecendo a história desse hino, me apaixonei. O hino é muito lindo, muito bonito. Que bondoso amigo é Cristo, mostra que realmente Jesus é muito amigo, um bondoso amigo. E esta história é sobre Joseph Scriven, não sei se é assim que fala o nome dele. Ele era um irlandês e ele estava noivo. Um dia antes do casamento, a noiva faleceu afogada. Bom, ele foi para outro país tentando esquecer um pouco. Lá, numa igreja, ele conheceu uma outra moça e se apaixonou pela moça. Ficaram noivos e essa moça adoeceu e veio a falecer também. Mas ele não ficou assim, abalado, porque ele foi consolado por Deus. Deus que consola, que está conosco. E ele não se casou mais. Ele resolveu continuar doando a vida dele no trabalho do Senhor. Dando o seu dinheiro, as suas roupas, o seu tempo, trabalhando para o Senhor. E um dia a mãe ficou doente, ele não pôde
estar presente ao lado da mãe. E ele escreveu este hino com uma carta de consolo para a mãe. E depois disso ele começou a escrever outras, né, outras cartas, consolando as pessoas também. Foi uma maneira dele apresentar esse bondoso amigo que é Jesus. E mais tarde, um amigo dele que estava doente foi conversar com ele e ficou impressionado de ver e ouvir as cartas, sobre as cartas que ele escreveu e principalmente sobre este hino. Como marcou a vida de muitas pessoas e pode marcar a sua também. Amém. Você saiba que Jesus é o seu melhor amigo. Amém. Ele é um bondoso amigo, pode contar com ele em qualquer situação. Amém? Nossas palmas, nós vamos louvar também ao Senhor. Pastora incrível, Pai, que há anos tem nos ajudado a sustentar essa obra. E nós te agradecemos, Deus, porque só Deus mesmo para fazer tudo o que o Senhor fez até aqui. Até aqui o Senhor tem nos sustentado. E eu tenho certeza que esse não é o fim. O Senhor ainda vai continuar nos ajudando e nos suportando. Em nome de Jesus.
Amém, amém. Obrigado, pastora. Amém. Nesse mesmo espírito, queria que você continuasse declarando: Deus, só a tua graça, Deus, me basta. Eu posso, não são de carros, não são de mansões, dinheiro, é só a tua graça, Deus. E o Senhor tem nos despertado como igreja para inverter as nossas prioridades. Quando a pastora trouxe essa informação que nós poderíamos perder a nossa igreja, aquilo doeu em mim, porque Deus já me deu tanto aqui. Eu, a Thalita, a gente tinha 9, 10 anos de idade quando a gente começou aqui. E Deus entregou, passou o bastão nas nossas mãos, falou: agora é a vez de vocês, junto com a pastora. Então isso doeu muito em mim, porque eu já recebi tanto de Deus. E ouvir essa notícia que a igreja poderia fechar, me doeu muito. Eu falei: Deus, por quê, né? Tanta igreja com tanto. Ontem eu visitei uma igreja que ela tinha uma estrutura enorme, um louvor maravilhoso, muita coisa. No final eles ainda serviam café, que era pago. Aí ele falou: Gabriel, quando você inverter as prioridades no seu coração, você vai começar a entender que este povo ia começar em você. Você tem que inverter as prioridades. Você tem que entender que a igreja é você. E aí eu falei: Deus, é só a tua graça mesmo. E aí foi esse louvor que tocou no meu coração, dizendo: Deus, só a tua graça me basta. E a graça do Senhor que vai continuar nos sustentando aqui. Esse não é o fim, amém? Nós nos levantaremos como igreja, nos colocaremos na posição de quem guerreia neste bairro, neste lugar, amém? Vamos declarar. Eu não preciso ser reconhecido. Fazer com que conheçam a ti. Mais e mais, o Santo do Santo.
céu, sou o que
pastora nessa hora. Ao vivo é assim mesmo, gente. Vamos passar para o momento da palavra. Estenda suas mãos para cá. Vamos interceder pela vida da nossa pastora. Pai, nós te agradecemos porque de geração em geração tu és Deus. Tu és o Deus de ontem, hoje e será para sempre. E a tua palavra, ela é viva desde os nossos antepassados e ainda se faz presente hoje, Pai. Nos perfurando como uma espada afiada, nos transformando de dentro para fora. E é dela que nós falaremos agora. É dela, Senhor, que o nosso coração quer se encher nesta hora. Então nós declaramos que o nosso coração, a nossa mente está totalmente aberta ao que o Senhor quer falar nesta noite. Nós declaramos, Pai, suscetíveis, Senhor, ao Teu soprar, ao Teu falar, Deus. Nós pedimos que o Senhor revista a nossa pastora, Deus, de toda autoridade espiritual nesta hora, Deus. Nós repreendemos, Senhor, todo o roubo da palavra, tudo que, Senhor, que vem para atrapalhar, Senhor, a mensagem ser entregue, Pai. Nós pedimos que o Senhor repreenda, Senhor, toda a queda de energia, Pai, toda a gritaria, todo o falatório, Deus. Nós queremos, Senhor, ficar em silêncio, Pai, porque nós queremos ouvir a Tua voz. A Tua voz, Pai, que é doce. A Tua voz, Senhor, que é como um trovão, mas ao mesmo tempo doce. E nós queremos agradecer, Deus, pela vida da nossa pastora. Em nome de Jesus. Amém. Graças e paz, amados. Você que está em pé pode se assentar. Você que nos assiste online, no nosso canal, seja bem-vindo. Que o Senhor possa abençoar a sua vida através dessa mensagem. Te convido aí para abrir a sua Bíblia na carta de 1 Pedro, capítulo 1, versos 14 a 17. Amém? Todos abriram? Vamos ler. Como filhos obedientes, não se deixem amoldar pelos maus desejos de outrora, quando viviam na ignorância. Mas assim como é santo aquele que o chamou, sejam santos vocês também em tudo que fizerem, pois está escrito: sejam santos, porque eu sou santo. Uma vez que vocês chamam Pai, aquele que julga imparcialmente as obras de cada um, portem-se com temor durante a jornada terrena de vocês. Amém? Amém. Pai amado, esta é a porção da sua palavra, Senhor, fala ao nosso coração agora nesse momento, Senhor. É o que nós pedimos. No nome de Jesus. Amém, amém. Hoje nós vamos estar falando sobre santificação, amados. Será que ela é opcional ou não? Vou fazer aqui rapidinho uma enquete aqui. Quantos acham que a santificação é opcional? Levanta a mão. Muito bem, parabéns. Quantos acham... Falem com os nossos técnicos no chat. Todos estão ouvindo? Muito bem. Como eu fiz aqui a enquete, ninguém levantou a mão, né? Muito bem. Então, aqui o pessoal acha que a santificação, né, ela não é opcional. Muito bem. Quem não acha nada? Alguém aí não acha nada?
Claro, pessoal, não sei se ela é opcional ou se ela não é. Tem alguém que não acha nada? Está na dúvida? Muito bem. Falar de santificação, gente, para alguns é uma coisa do passado, né? Tem gente que não gosta, não. Diz que está fora de moda, santificação. É um assunto polêmico, chato, né? Tem gente que até quando vai sobre santificação, então nem vou na igreja. Não quero ouvir, né? E se ligar lá online, não vou assistir. Santificação não é para mim, né? Não é para mim. Muito bem, mas eu creio que para todos nós aqui será edificante, amém? Vai fazer a diferença na nossa caminhada cristã. E sabem por quê? Porque todos aqui, pelo que eu percebi, querem fazer parte do time dos discípulos de Jesus, do time dos santos em Jesus, viu, gente? Continua corintiana, viu? Dos santos em Jesus, tá bom? Deixa eu deixar bem claro aqui, porque senão já tem neguinho aí já falando assim, não, vamos quebrar o corpo santo. Tá bom? Tenho certeza que todos querem fazer parte desse time dos santos em Jesus, tá? E estão ansiosos aí por serem treinados por Jesus, amém? Querem seguir os passos de Jesus? Ah, ouvi um amém aí, não é? Muito bem. E para entendermos melhor o tema de hoje, vou usar uma ilustração. O futebol. Que vocês me permitam, tá? Eu sei que de futebol todo mundo aqui é entendido, né? Todo mundo sabe muito mais do que eu, porque não sou muito de ficar assistindo futebol. Mas algumas coisas eu sei, não é? Então, eu creio que essa ilustração aqui vai nos ajudar a explicar sobre o tema da santificação. Nessa modalidade de esporte, há vários times, não é? Como nós já falamos aqui, quando eu falei de Santos, todo mundo já pensou no Santos, né? Muito bem, tem Corinthians, Palmeiras e assim por diante. Todo time tem regulamento, não tem, minha gente? Todo time tem regulamento. O time que não segue o regulamento, ele é penalizado. E o jogador também, não é? O jogador também. E os torcedores também, não é? Tá? Então, os times, por sua vez, possuem os seus regulamentos, como nós falamos. Os jogadores são recrutados, escolhidos ali a dedo, não é? São contratados e ali é onde consta, né, no contrato, os regulamentos, está ali o que se espera de cada jogador, não é verdade? E o que nós esperamos de um jogador? Vocês poderiam me falar? Que ele seja muito bom, que ele jogue muita bola, que ele acerte muito gol. Isso, olha, vocês estão de parabéns. E nós queremos o que dele? Lealdade, não é? Lealdade para o time, queremos empenho dele, compromisso quanto ao treino, não é? Tem que treinar. E muitas vezes eles ficam lá, não é? Separados de tudo, só treinando. Tem que ter fidelidade. Tem que ter comportamento digno também, não é? Para não expor o time, né? Não deixar o time mal. Então eles são separados para aquele time, para jogar, são treinados, não é? Para jogar como equipe. Muito bem, né? Eles têm o treinador faz tudo por eles e eles obedecem, seguem direitinho o que o treinador manda. Agora vocês imaginem só. Se tiver um jogador que gosta de dar aquele chute na canela de todo mundo, gosta de cometer falta. Nossa! Vocês sabem, né? Tem jogador que gosta de cometer falta, né? Comete falta, expõe o time, né? Tem pênalti. Acho que foi. Essa semana teve jogo aí. Não sei se foi do Corinthians. Teve pênalti, não é? Por quê? Falta. O pessoal comete falta, não é? E vai. Às vezes sem querer, não é? Mas você imagine só. Se algum jogador decidir que ele vai chutar a canela assim de todo mundo, vai expor o time, e que ele também vai fazer gol lá e vai fazer gol aqui também, ele vai jogar nos dois times. Gente, isso é loucura? Pode uma coisa dessa? Pode jogar em dois times? Jamais! Esse jogador tem que ser preso, levado pro hospício, não? Pro hospício, imagina! No meio do jogo ele vai, faz gol aqui, faz gol lá e cutuca um, cutuca outro, quebra a perna de um. Que isso?
Mas é loucura, não é, gente? Agora, a gente diz assim que ele surtou, né? Um jogador desse tipo surtou. É psicótico, não é verdade? Não é concebível uma atitude dessa. A gente espera, pelo menos, fidelidade, seriedade, atenção no jogo, né? O jogador, ele tem que ser fiel. E fidelidade não é opcional para o jogador, não. Ele não pode ficar fazendo gol contra. Mas, às vezes, como eu disse, acontece, não é? Acontece por uma fatalidade, né? Sem intencionalidade. Mas a consequência é arrasadora, né? Quantos times não perdem por causa de um? De um? De um gol contra? Ou então por causa de um pênalti? Por causa de uma falta? Não é verdade? E aí o jogador fica triste, a equipe também, tudo chateada. A torcida, então, nem se fale. Se ele aparecer lá no portão, a torcida lincha. Não é verdade? O jogador fica arrasado. E ele quer lá depois, se sente na obrigação de se redimir, fazer gol, se esforça, tudo, corre pelo campo para tentar fazer o gol, mas às vezes não consegue, né? Mas a verdade, amados, é que não dá para ser fiel a dois times. E sobre isso a Bíblia fala: ou você agrada um senhor, ou você agrada outro. Não há como servir, não é, a dois senhores, sem você desagradar um. Não há. A mesma coisa a torcida, não é? Como é difícil um torcedor trocar de time. Alguém aqui já trocou de time? Uma vez corintiano, sempre? Uma vez santista, sempre? Corintiano. Tá? Então, santista, uma vez santista, sempre corintiano, é o que estão dizendo aqui, não é? Muito bem. Uma vez palmeirense. E olha, dificilmente a gente vê algum torcedor trocar de time, não é verdade? É fiel até o final da vida. E tem muitos aí, não é? Que são fanáticos demais, não é? E acabam fazendo coisas que não devem, tá? Agora, vamos trazer aqui para o nosso mundo espiritual. Tudo isso aí que eu falei, o que que serve isso para a gente? No mundo espiritual, também há times, não é? Só que dois times, gente. Um time dos santos em Jesus e um time dos pecadores, dos mundanos, tá? Esse time que a gente fala aqui, que é o time do céu, que é dos santos, ali foi arregimentado Abraão, Moisés, Daniel, Davi, muitos outros. São todos liberados, são liderados por Jesus. Não é? Estão todos ali no exército, não é? Do time de Jesus. E o outro, minha gente, dá para fazer uma listinha também, né? O time do inferno é o time dos pecadores, o time mundano, né? Ah, esse time é comandado por demônios, comandado pelo diabo e todos os seus seguidores. Se a gente aí tentar levantar uns nomes, dá para levantar através da Bíblia, né? Caim, Golias, não é? Acã. Um dos ladrões na cruz, né, que não aceitou nada. Pilatos também, né, lavou as mãos. E muitos outros, né? Isso é fato, gente, não tem como questionar. É fato. No entanto, alguns questionamentos precisam ser levantados aqui. Mesmo que não agrade vocês. Então vamos lá? Por que jogadores e torcedores cristãos não são fiéis ao seu time? Se ele pertence ao time de Jesus, dos santos em Jesus, por que que ele não é fiel? Por que somente no meio cristão há jogadores querendo fazer jogo duplo? Querendo jogar no time dos santos em Jesus e querendo jogar no time dos mundanos. Por que só nesse meio há torcedores indecisos? Que ficam em cima do muro. Uma vez torce para lá, outra vez torce para cá. Já perceberam isso? Por que os cristãos não levam a sério essa fidelidade ao seu time? Por que os cristãos não defendem o time do céu, a sua igreja, os seus irmãos em Cristo? Por que será? Dá para entender o que acontece? Os clubes,
Espero do seu time, dos seus torcedores, lealdade, fidelidade, compromisso, não é? E atitude, ação. Tem que ter atitude, tem que ter ação. Da mesma forma, Deus espera de vocês. A partir do momento que vocês aceitaram o Senhor Jesus como Salvador de suas vidas, o Espírito Santo vem morar dentro de vocês. Vocês têm um nome escrito lá no livro da vida. Vocês fazem parte do reino de Deus, fazem parte do time dos santos, hein? Jesus. E o que que Deus espera de vocês? O treinador Jesus, o que que ele espera de vocês? Fidelidade, compromisso, atitude. Ele não admite, acho que Jesus fica assim, não é possível. Olha aquele meu lá, olha lá, jogando nos dois times. Uma hora está aqui, outra hora está lá. Quando está na igreja, está um santinho, santinho, com a auréola em cima. E quando, torce até pelos santos, né? E quando sai, durante a semana, já está no outro clube. E acha que não precisa ser fiel. Vão para baladas, vão beber, vão lá dar lugar aos seus desejos carnais, não é verdade? A impureza, a imoralidade, cometem adultério, mantêm relações sexuais antes de casamento, participam de piadinhas indecentes, usam de palavrão, traem uns aos outros. Olha, pega o que não lhe pertence. Quanta gente não pega as coisas que não são suas? Ah, eu achei. Brigam, discutem com os pais, são desobedientes, são preguiçosos, irreverentes, ingratos. E olha que haja, se eu ficar falando aqui, nós não saímos daqui à noite. Há uma lista muito grande. Vocês não acham que essas pessoas estão mesmo equivocadas? Eu tenho certeza que estão. Porque a santidade de vida não é opcional aos filhos de Deus. Não é opcional. Ela é obrigatória. Eu não posso ser santo hoje e amanhã não ser. Não se trata de ser fanático por santidade, mas sim de ser coerente com a palavra de Deus. E uma coisa que nós precisamos ter em mente é que a palavra de Deus nos mostra, tanto lá no Antigo Testamento como no Novo Testamento, que a santificação é uma exigência básica para todo o que quer se aproximar de Deus e entrar na sua glória. A passagem que lemos é muito clara, lá no verso 15, diz assim: sejam santos vocês também em tudo o que fizerem. Não, sejam santos só na igreja, ou sejam santos só em tal lugar. Não, em tudo o que fizerem. É bem clara a palavra, essa é a regra. Pois está escrito: sejam santos, porque eu sou santo. Então, santo é uma ordem, gente. Não é opção. É a nossa vocação. E requisito para ver a Deus. No hebraico, é ser puro, dedicado a Deus. É isso que significa a palavra santo no hebraico. Mas a palavra santo quer dizer separado, separado para Deus. Nós somos separados, somos um povo exclusivo, propriedade exclusiva de Deus, separado para o Senhor. Em 1 Tessalonicenses 4:7 diz assim: assim está escrito, porque Deus não nos chamou para a impureza, mas para a santidade. Em Hebreus está escrito assim, no capítulo 12, versos 14: esforcem-se para viver em paz com todos e para serem santos. Sem santidade ninguém verá o Senhor. Agora veja o que está escrito no Antigo Testamento, Levítico 27, capítulo 20, versículo 7. Portanto, santificai-vos e sede santos, pois eu sou o Senhor vosso Deus. Temos duas coisas aqui:
santificai-vos e sede santos. Depois 20:26, vocês serão santos para mim, porque eu, o Senhor, sou santo, e os separei dentre os povos para serem meus. Está aqui já o significado da palavra santos, separados para ser propriedade do Senhor Jesus. Então, primeiramente, o Senhor está dizendo aqui para nós, não é? Sede separados para mim. Tá bom? Gabriel, sede separado para Jesus. Os dois Gabriéis aí. Tiago, Davi, cada um de vocês sejam separados para o Senhor Jesus. Como povo de propriedade exclusiva. Porque o Senhor está dizendo, eu sou o Senhor vosso Deus. Eu sou o Senhor vosso Deus. Mas tem quem durante o jogo esquece a que time pertence, né? Não ouve a voz do treinador, não segue as orientações para se manter fiel até o fim e esquece da promessa, não é? Então comete algumas faltas, lembra que eu falei das faltas? Comete algumas faltas, faz alguns gols contra, não é? Gol contra é você acertar, é errar, né? Errar o alvo, não é isso? E pecado é errar o alvo. Então, quando você faz aquilo que não está dentro aqui da palavra de Deus, conforme os requisitos dos santos, você errou o alvo. Você está em pecado. Imagine só. Mas a palavra diz que nós temos que se manter fiel, tá? E nós não podemos esquecer que há uma promessa em cima. Eu acho que vocês já conhecem. Ser fiel até a morte, e eu te darei a coroa da vida. Ser fiel, ser fiel. É um corinho antigo, né? Mas está escrito em Apocalipse, capítulo 2, versos 10. Não é apenas um corinho. É a palavra de Deus. Ser fiel até a morte e eu te darei a coroa da vida. Amém, amados? E por não ouvir, tem gente que acaba deixando o time no primeiro tempo. Não volta para o segundo tempo. Prefere ficar no banco assistindo. Porque o jogo vai exigir demais, vai cansar. Ah, eu não estou disposto a pagar o preço hoje. E fica no banco. Quem está no time tem que treinar, tem que exercitar, tem que trabalhar. Jogador que fica sentado no banco tem valor, gente? É bem valorizado? É conhecido por todos? Não? E como santos do Senhor Jesus, nós temos que ser valorizados, temos que ser conhecidos por todos, amém? Amém. Então, nós sabemos que o jogo é difícil, amados. O jogo é difícil. A luta não é fácil. O adversário é insistente. Ele é assustador. Mas com o Senhor Jesus como nosso treinador, nós seremos mais que vencedores. Aí, meus amados, o Senhor também diz que aquele que é separado deve se santificar. Você é separado, você foi escolhido, você aceitou o Senhor Jesus, você passou a fazer parte do time do Senhor, você está separado para Ele. Agora Ele diz que o seguinte, você tem que santificar-se, você tem que se preparar. E santificar-se significa tornar-se limpo, deixar o pecado, deixar as coisas que atrapalham o seu jogo, a sua jogada, que você continue no jogo. É deixar isso daí. Isso que é santificar-se. Por isso que Deus mandou Moisés e também Josué a chamar o povo e ó, santifique-se, se limpem. Porque hoje eu estarei com esse povo, eles vão me ouvir. Então, diante do Senhor, nós temos que chegar limpos, santificados, limpos. Então, isso exige tomada de decisão. Eu decido não mentir. Eu decido pagar os impostos. Eu decido
falar a verdade. Eu decido amar o próximo. Eu decido ir para a casa do Senhor. Eu decido ler a Bíblia. Eu decido orar ao Senhor. Eu decido entregar a minha vida ao Senhor. É atitude. Eu decido ir para os cultos, eu decido ir para a escola dominical, para o discipulado. E se alguém veio, oh, vamos para um bailinho, vamos para um bailinho, ou oh, vamos tomar uma outra aí. Não. É atitude. É atitude. É tomada de decisão. Eu preciso largar tudo aquilo que é pecado e tudo aquilo que não me convém. Pode ser lícito, mas não me convém como cristão. Como santo em Jesus Cristo. Por isso, no Novo Testamento, os cristãos são chamados a se santificarem. Assim como lá no Antigo também. Se santifiquem. Limpem-se de toda contaminação. Abandonem o pecado. E o resultado é a santificação. A santificação, meus amados, é operada pelo Espírito Santo. A partir do momento que você decidiu se santificar, abandonar o pecado, vem o Espírito Santo e opera na sua vida. Ele te limpa, ele te lava, ele te purifica. Ele conclui a santificação. Essa é a santificação. Em 1 Tessalonicenses 5, 23 a 24, diz assim: que o próprio Deus da paz o santifique inteiramente, que todo o espírito, alma e corpo de vocês seja conservado irrepreensível na vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Aquele que o chama é fiel e fará isso. Vejam bem, amados, santificação na alma, no corpo e no espírito. Na alma, no corpo e no espírito. Ai, eu estou fluindo no espírito. Mas vai lá fora, sai com a namorada e faz o que não deve. O corpo está santificado? Não. Tem a esposa em casa, mas vai atrás de outras. Está santificado? Não. A santificação é no corpo, na alma e no espírito. O fogo do espírito vai entrando e vai agindo, vai queimando tudo aquilo que não é de Deus e vai te purificando. Por isso que o fogo do Senhor é um fogo consumidor. Ele tira tudo aquilo que não glorifica o nome dele. E como resultado, experimento a comunhão com Deus em sua santidade. Assim, figurativamente, os cristãos são chamados de templo santo, sacerdócio santo, nação santa, porque abandonaram a vida antiga, nasceram de novo, se tornaram novas criaturas, porque abandonaram o pecado, a vida antiga. Aquela vida que ele levava em pecado, ele abandonou. O pecado não os domina mais. Você pode até errar, você pode cometer ali uma faltinha, pode cometer um pênalti, né? Mas você não vive cometendo a falta, você não vive cometendo pênalti, você não vive fazendo gol contra. É isso daí, ser separado. E aí o Espírito Santo santifica, porque a gente se arrepende quando erra, se volta para o Senhor. E o Senhor limpa. Ele apaga toda a nossa culpa. Apaga tudo. E não há mais do que o inimigo nos acusar. Ele não pode chegar a falar para nós assim: opa, você é do meu time, vem para cá. Vem para cá. Você vai falar: não, eu já sou. Não, já sou do Senhor Jesus, lavado, redimido no sangue do Senhor Jesus. Eu sou do time dos santos em Jesus. Pode ir para lá, que nesse time eu não vou entrar, não. Eu não vou pertencer a esse time. Leve a sério o compromisso de se manter santo em tudo, meu amado. Porque por amor àquele que o chamou, você deve fazer isso.
por amor àquele que o chamou, que é Jesus Cristo, que o arregimentou no exército dos céus. Você deve fazer isso, ser santo, separado do pecado e consagrado para o Senhor Jesus. Moody, um grande pregador, ele afirmou assim: ser santo é fazer aquilo que o pecador zomba e o Senhor coroa. Santificação é para a alma o que a limpeza é para o corpo, isto é, saúde, fonte de saúde espiritual, vida, vida eterna e, consequentemente, alegria, comunhão entre os santos. Palavras sábias, né, de Moody. Meu amado, hoje, se ouvirdes a voz do Senhor, não endureçais o coração. O que vos chama é fiel. Arrependa-se enquanto é tempo. Volte-se para o Senhor. Tome a decisão de se inscrever nesse time do céu. Seja fiel a Ele, porque Ele é fiel com você. Ele cuida de você. Como nós cantamos aqui, é um bondoso amigo, que você pode confiar nele. Mantenha-se puro, mesmo num mundo tão impuro, tão corrupto, mantenha-se puro. E o Senhor vai te ajudar. Siga o exemplo de Daniel. Daniel e seus amigos, Misael, Ananias e Azarias, que quando levados lá para a Babilônia, como escravos, por serem sábios, homens cultos, foram levados para o palácio. E lá eles tinham que comer das iguarias do rei. Mas eles se decidiram não se contaminar com essas iguarias do rei. Eles fizeram um firme propósito: nós vamos nos manter fiéis ao Senhor lá naquela terra. Nós não vamos comer nada sacrificado aos ídolos, mesmo seja a comida mais maravilhosa, mais gostosa. Não vamos comer. Nós não vamos nos curvar diante de outros deuses. E quando eles foram perseguidos e ameaçados de morte, eles não se curvaram, não adoraram a estátua do rei, não se ajoelharam para adorar aquela estátua, mas se ajoelharam para continuar orando ao Senhor Jesus, o Senhor Deus. Eles se ajoelharam e oraram ao Senhor. Eles mantinham Daniel 3 vezes ao dia. Ele se ajoelhava lá na sua casa, com janela aberta, sem medo de se esconder, se ajoelhava para orar, para conversar com Deus. Os seus amigos preferiram enfrentar a fornalha do que se ajoelhar diante da estátua. Eles foram jogados na fornalha. Mas quem esteve com eles lá? O próprio Jesus. Daniel foi jogado na cova dos leões, mas se mantiveram firmes. E quem estava lá com eles? Jesus. Diz que o próprio Jesus fechou a boca do leão e lá na fornalha andava com eles, como se nada tivesse acontecido. E quem o jogou lá na fornalha morreu na hora. Mas eles estavam lá andando, sem um fio queimado, sem um cheirinho de fumaça. Eles não mudaram de time, meus amados. Não abandonaram o seu treinador. Se mantiveram santos até o fim. Tiveram suas vidas salvas. Desfrutaram da maravilhosa presença do Senhor Jesus lá na cova e lá na fornalha. O próprio Jesus esteve com eles. Que privilégio não foi esse, meus amados? Privilégio. E é como está escrito em Josué capítulo 3, verso 5: santifiquem-se, pois amanhã o Senhor fará maravilhas entre vocês. Amém, amados? O Senhor quer fazer maravilhas aqui no nosso meio, na tua casa, onde você está. Santifique-se, amém? Santifique-se. Faça parte desse time. Santifique a sua vida. Meu amado, feche seus olhos e abaixe sua cabeça. O Senhor hoje está te chamando.
Ele está falando para você: ah, meu querido, eu te amo muito, eu dei a minha vida por você. Eu quero te colocar aqui no meu time. Eu quero que você venha. Eu quero que você tome a decisão de se santificar, porque eu quero fazer maravilhas na tua vida, onde você estiver. Pare de fazer jogo duplo. Abandone essa vida mundana. Tome a decisão de ser separado, de ser santo. Para mim, permita que o meu espírito opere a santificação aí na sua vida. Dia a dia eu estarei contigo. Eu vou retirar tudo aquilo que não me agrada. Eu estarei ali preparando você para receber essas maravilhas que eu tenho. Venha para o meu time, meu amado, minha amada. O Senhor está chamando. Venha. Venha, meu querido, acerte o alvo. Não cometa mais faltas, mais pênaltis. Não cometa gol contra. Se volte para o Senhor. Acerte o alvo. Se essa mensagem falou com você agora, se você entende que você estava jogando nos dois times e que precisa do Senhor, precisa pedir perdão ao Senhor, precisa mudar de vida, precisa se decidir a ficar fiel no time do Senhor, venha pra frente agora. Seja corajoso. Venha pra frente agora aqui, seja joelho e peça perdão pro Senhor. Venha aqui pra frente. Fala: Senhor, eu quero fazer parte do seu time. Se você ainda não entrou nesse time porque você ainda não aceitou o Senhor Jesus como Salvador de sua vida, vem pra cá. Eu vou orar por você, para que você receba o Senhor Jesus. Passe a ser arrolado nesse time dos santos e venha ter uma vida abençoada. Você deseja fazer parte desse time do Senhor Jesus? Vem à frente. Não deixe que o inimigo segure você aí na cadeira, não, porque ele quer que você fique no time dele lá. Ele quer você lá no time dos pecadores, dos mundanos. Amém. Glória a Deus. Amém. Tenha coragem. Saia do banco. Assuma que você tem feito coisas erradas. E você precisa do Senhor Jesus na sua vida. E vem aqui. Porque hoje é o dia aceitável. Hoje é o dia aceitável. Amanhã pode ser tarde, você não sabe se vai estar vivo. Hoje é o dia aceitável. Trate de vir do Senhor, porque tu.
uma vida renovada. Pode vir também à frente. Vamos estar orando também por você, para que o Senhor te ajude a se manter firme nesta caminhada, a poder acertar o alvo, a ser mais forte quando vem a tentação para falar não. Se quer que o Senhor santifique a sua vida, pode vir aqui à frente também. Vamos estar orando por você. Pode vir. Amém, aleluia. Necessita ser mudado, Senhor. Você que precisa receber o Senhor Jesus na sua vida, você que está aqui na frente e que ainda não participava do time do Senhor Jesus, ore comigo agora neste momento dessa forma. Senhor Jesus, eu reconheço que estou no time errado, reconheço que sou um pecador. Reconheço que o Senhor é o Filho de Deus. Reconheço que o Senhor é o Filho de Deus. O Salvador. E eu neste momento quero fazer parte do seu time. Entra no meu coração. Perdoa os meus pecados. Lava-me com teu sangue remidor. Santifica minha vida e me ajude a andar em santidade. Que eu possa fazer muito gols, acertar o alvo a cada instante. Que eu possa sentir a tua mão, Senhor, pegando na minha. Possa pegar nos meus pés também, me colocar no caminho, no trilho certo. Para que eu acerte tudo, Senhor. Seja um vitorioso no nome de Jesus. E cada dia, Senhor, vá renovando a minha vida, renovando, Senhor. Eu possa ser um jogador obediente, um discípulo obediente ao Senhor, que queira aprender cada vez mais do Senhor, que queira estar na tua presença, na tua igreja, onde eu vou ser treinado para saber jogar, para ser um excelente jogador em Cristo. Eu quero ser um excelente atleta em Cristo Jesus. Então que o Senhor me ajude, me fortaleça, Senhor. Eu me entrego nas tuas mãos, Pai. Me rendo a ti. Pode fazer o que o Senhor deseja. No nome santo de Jesus. Amém. Amém. Você quer sua vida renovada agora também? Vamos orar ao Senhor. Pai querido, nós sabemos que essa vida é terrível. Essa caminhada é difícil. E sabemos que o inimigo, ele vem. Ele vem nos tentar a mudar de time. Ele vem nos fazer errar, a cometer faltas. Mas nós temos o Senhor Jesus como nosso advogado, como nosso treinador. E eu nesse momento, Senhor, me decido a santificar a minha vida. Porque o Senhor quer operar maravilhas em mim. Então eu me coloco aqui, desejoso de abandonar tudo, todos os pecados, tudo aquilo que me atrapalha de ser um fiel jogador, de ser um fiel discípulo do Senhor. Eu declaro agora que eu vou abandonar tudo. Santifica, Senhor, também a minha vida. Me dê força, Senhor, para que eu continue nessa caminhada acertando também. Quero ser um instrumento seu. Eu quero ver maravilhas, ó Pai. Maravilhas acontecendo não só na minha vida, mas na vida dos meus familiares, no meu emprego, na minha igreja, aonde eu estiver.
eu sou fiel jogador, que eu também sou do Senhor, para honra e glória. Senhor, esteja comigo. Fala para o Senhor nesse momento, Senhor, esteja comigo. Que eu possa também ser um torcedor fiel para os meus amigos que estão nessa jogada, nessa lida. Quando eles errarem, que eu possa mostrar o erro. Quando eles acertarem, que eu possa dizer muito bem. Conte comigo, eu estou aqui para te apoiar, para te aplaudir. Que possamos ter também essa função de animar uns aos outros nessa caminhada. Que está aqui no altar do Senhor, que o Senhor possa, Senhor, entrando nessas vidas, santificando cada um, ó Pai. Que o Senhor esteja fortalecendo, alimentando a fé de cada um, Senhor, operando maravilhas nessas vidas, ó Pai. Que a partir de hoje o time dos santos em Jesus esteja repleto nessa igreja. Certeza, Senhor, que está havendo festa no céu. As testemunhas que estão aí no céu estão felizes. O céu está em festa, porque mais pessoas se decidiram a fazer parte do teu reino. Obrigada, Senhor, por cada vida aqui, Senhor. Eu já sei que o Senhor está operando nessas vidas. E eu sei que o Senhor vai operar maravilhas. Que eles possam confiar em Ti. Como jogadores confiam no seu treinador. Que eles possam fazer excelentes jogadas nesse time. Para a honra e glória do Teu nome, Senhor. Amém. Meus queridos, o Senhor está falando para vocês aqui, ó. Toma a bola que é tua. Continua a jogada. Joga a bola pro outro. Toma a bola que é tua. Nós cansamos de ouvir. Vai que é tua, Tafarel, né? Cansamos de ouvir isso. Jesus está falando, vai que é tua bola, você vai acertar. Você vai acertar o alvo. Amém? Passa a bola aqui para mim. Você que está online conosco, vai que é tua. Amém? Renova-me, vamos lá. Renova-me. Teremos os avisos,
Não saia, você que está online também, ouça os nossos avisos, deixe o seu like, deixe o seu pedido de oração, se quiser falar conosco, mande uma mensagem, compartilhe essa mensagem, você pode estar salvando vidas. Compartilhe essa mensagem. Essa mensagem está sendo colocada, está sendo cortada e colocada só a mensagem, né, no YouTube, e também está indo para o... Como é que chama lá? O... Podcast. Isso. Esqueci, por podcast. Então você pode estar compartilhando também e ouvindo com seus amigos, amém? Senhor Deus, nós te agradecemos por esse culto maravilhoso. Te agradecemos pela tua palavra que nos toca, Senhor, que nos tira do caminho errado, Senhor, que nos mostra como nós temos que nos conduzir dentro do teu reino. Que o Senhor possa estar realmente transformando vidas, salvando vidas, ó Pai. Que possamos ter de hoje em diante um compromisso fiel contigo em todas as áreas, ó Pai. Na alma, no corpo, no espírito. Que possamos levar a sério esta caminhada com o Senhor. Que o Senhor possa fazer maravilhas no nosso meio, Senhor. Nas nossas vidas e através de nós também. Que o Senhor possa nos usar. Nós oramos no nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Deus Pai e a comunhão consoladora do Espírito Santo seja sobre a tua vida hoje e eternamente. Amém e amém. Podeis assentar. Eu sei que o Akira vai passar os avisos, mas eu tenho também um recadinho para vocês. Eu creio que algumas pessoas da clã, alguma liderança, não entendeu o que nós falamos na última reunião. E eu preciso que a liderança esteja conversando com os seus ministérios e preenchendo aquela fichinha que eu mandei, que é o nosso plano. Qual é o plano de trabalho do ministério, lá com os objetivos, bonitinho. E eu tinha pedido para que vocês me enviassem isso via WhatsApp até ontem, certo? Para que eu, durante a semana, pudesse estar conversando com a equipe pastoral, olhando os planos. E aí, no próximo domingo, nós iríamos somente acertar algumas coisas numa reunião após a escola dominical. Agora, domingo que vem, nós vamos receber visita na igreja. Nós vai vir representantes do Ministério Afro, com algumas psicólogas, vão estar conversando com as nossas crianças. Isso daí é muito bom. Eles querem nos ajudar, dar o apoio para as nossas crianças. Então, não sei se nós vamos conseguir fazer a reunião após a escola dominical. Mas, se não der, aí eu aviso, a gente faz no próximo sábado, após a célula dos jovens, não é? A gente vê como que vai fazer. No sábado também, eu vou estar à tarde numa reunião de pastores, mas após eu virei para cá, acho que umas 5 horas, 5 e meia, mais ou menos, e vou estar recebendo também representantes do Ministério Afro e do... como é que chama lá? Conexão, tá? Eles querem conversar comigo e com a liderança da igreja. Então, como a maior parte está aqui no discipulado, na célula, né? Então, já ficam, aí a gente já vai ter uma conversinha, ok? Amém? Então, seria esse o meu recado para vocês. Amém, amados. Graça e paz. Vou ser bem breve, tá? Avisos. Escola Bíblica Dominical, todos os domingos, 9 horas da manhã, com esse ilustríssimo Rian, com o nosso garoto propaganda, tão lindo, tão comportado. Quem conhece sabe, né, Ana? Célula mista, célula de homens e mulheres, sexta-feira na casa da Irani, às 8 horas. E célula dos jovens, no sábado, às 18 horas. Você que nos visita, jovem, você é mais que convidado para participar da nossa célula. Nós temos um momento de comunhão, que nós compartilhamos a nossa semana. Então, fiquem à vontade. Os meninos mais velhos também são convidados a vir no sábado, às 18 horas, tá bom? Sexta do Amor. Amados, quem não conhece, nós arrecadamos alimentos para doar para as famílias da nossa igreja que precisam. Existem pessoas ainda, pasmem, que não têm o que comer, né? Que nos procuram pedindo socorro. O que eu vou dar para os meus filhos? Eu já recebi muita gente chorando, me ligando: Gabriel, não tenho nada para dar para os meus filhos. E isso acontece dentro da igreja, gente, dentro da igreja. E a nossa missão social
é suprir as necessidades espirituais e as físicas das famílias da nossa igreja. Então, se você tem aí na sua dispensa sobrando um arroz, um feijão, um macarrão, gente, seja um fubá, né? Cadê a cestinha? Tá aqui? A cestinha tá aqui, ó. Glória a Deus, está cheia. Bastante gente doou. Então, tem óleo, tem feijão, tem arroz. Ah, Gabriel, mas eu só tenho um óleo lá que está sobrando. Posso trazer? Glória a Deus, é esse óleo que vai fazer a diferença na vida de uma família, amém? Então, as crianças também, a mamãe falou, está sobrando, a gente não vai usar, pode trazer, que aqui é muito bem utilizado, tá? Até para a comida que a gente faz para vocês também. Então, se quiser trazer, fiquem à vontade. Amém? Queria chamar o Paulo. Paulo, tá aí? Ele vai falar um pouquinho. Paz, igreja. Amém. A gente está com essa... A gente está fazendo essa campanha para arrecadar doações de caixa de bombom para a gente poder fazer alguma coisa com as crianças no domingo de Páscoa. Dá uma lembrança, alguma coisa. Mas a gente também participou da reunião sobre o que a igreja está com dificuldade. Hoje o Gabriel repetiu. E realmente, irmãos, hoje eu vejo a igreja cheia pela glória do Senhor. Mas a gente tem que batalhar por essa igreja, irmão. Porque essa igreja ela fez muito pela minha vida. E eu acredito que ela fez muito pela vida de cada um que está aqui. Se deixar, cada um tem pelo menos uma coisa boa para contar dessa igreja. Então a gente tem que batalhar por ela. Eu sei que a gente tem vivido um momento difícil e é complicado a gente vir aqui pedir alguma coisa. A gente não está pedindo para cada membro trazer uma caixa de bombom. Se você puder trazer um bombom, a gente já vai ficar feliz, porque Deus ele se alegra daquele que dá com amor, daquele que dá com alegria. E se for um bombom, e assim, também quero deixar isso bem claro, se não tiver nenhum bombom, porque o bombom não é o foco disso, a gente só quer dar uma lembrança, mas o foco é Jesus Cristo, o foco é, sabe, é Jesus Cristo, é a criança entender o que é o sacrifício e o que é a ressurreição do nosso Senhor e Salvador, e é isso que a gente quer transmitir para eles. O bombom, o chocolate é uma mera lembrança. Se vocês puderem nos ajudar, vocês podem procurar eu, a Ana, a Cris ou o próprio tio Gabriel também, que faz parte do ministério. É esse o recado que a gente quer dar para vocês. Amém? Obrigado, gente. Amém, gente. Então, nos ajude aí nessa missão, em nome de Jesus. Reunião do Ministério de Louvor, sábado que vem nós marcamos, às 8h30, foi isso mesmo? 8, né? 8 horas, então todos os integrantes do Ministério do Louvor estão convocados, não é opcional, tá? Só se você não estiver bem para vir, mas aí você me avisa. Amém? Então, reunião do Ministério do Louvor, sábado que vem, 8 horas. A pastora falou sobre a reunião dos ministérios, né? Então eu não vou repetir esse aviso. Reunião de oração. Ah, reunião de oração. Não está aqui nos avisos. Gente, nós voltamos para a glória do Senhor com as nossas reuniões de oração, não é, Vivi? Acho que se tem alguém que está feliz é a Vivi, é a Nilza. Nós como igreja, né? Mas a reunião de oração faz parte da nossa história. Nós temos muitas boas recordações, né? Das reuniões que nós fazemos. E igreja que não ora é igreja fraca, gente. É igreja que não vence batalha, é igreja que não conquista. Então a oração é a nossa maior arma. Então você está convocado todas as quartas-feiras online. Então, por enquanto estamos online. Semana passada foi uma luta, né? Porque eu não consegui entrar no Zoom, outro, mas aconteceu, né, Nilza? Foi uma bênção. A glória do Senhor se manifestou mesmo online ali, cada um na sua casa. E é isso, gente, nós vamos seguir em oração, mesmo que o diabo queira envergonhar a gente lá no Zoom, a gente vai seguir. Aniversariantes, dia 20 é o aniversário do Arthurzinho. Quem sabe quem é o Arthurzinho? O filho da... Ele não tá, né? O Arthur não tá. Domingo que vem vocês dão um abraço nele. O Arthurzinho. E dia 22 é aniversário da minha priminha Lara, ela tá aí. Aê! Levanta aí. Levanta, Lara, pra eles te verem. Ela é linda, né, gente? Ela é linda, da minha família, né? Tinha que ser.
Ela é linda, ela é linda. Linda, inteligente, tudo de bom. E dia 23 é aniversário de uma pessoa muito querida, que eu queria muitos aplausos, que é a Nilza. Eu acho que a igreja não tem palavras para agradecer o quanto nós somos gratos pela vida da Nilza aqui. Ela é uma mãezona para todos nós, no louvor, desde quando ela fazia nossas comidinhas, né? Nilza está sempre disposta. Nilza, pode fazer? Posso, venho. Só quando ela está trabalhando, né? Então, nós somos muito, muito gratos a Deus, Nilza, pela sua vida. Eu, especialmente. E minha mãe te ama também, você sabe disso, né? Visitantes, nós queremos agradecer e louvar a Deus pela vida do Anderson, do Gleidson e do Peterson. Amados, sejam muito bem-vindos, essa casa é de vocês, retornem sempre, nós queremos agradecer a visita de vocês, pedir para que Deus abençoe. Então eu queria que você fechasse seus olhos neste momento, eu queria chamar o pastor, que está lá no fundo, orar pela vida dos aniversariantes e dos visitantes. Se vocês puderem se colocar de pé, a gente vai estender as mãos como igreja para vocês, amém? Estenda suas mãos sobre a vida deles. Amém. Vamos orar. Senhor nosso Pai, nós colocamos na Tua presença como comunidade, primeiramente agradecendo por esse domingo abençoado, por essa noite abençoada que nós tivemos. Agradecemos também, Pai, pela visita aqui que nós tivemos, pelos visitantes. Abençoamos a vida deles, que eles possam estar se sentindo bem, estar se sentindo acolhidos, que eles voltam mais vezes aqui, Pai, porque nós sabemos que o Senhor tem muito para trabalhar na nossa vida, na vida deles como nova comunidade, Pai. Que o Senhor esteja também abençoando a vida dos aniversariantes, que eles possam ter muitos e muitos anos de vida na Tua presença, crescer em estatura, crescer em sabedoria, para que sejam embaixadores do Teu reino. Em nome de Jesus que nós oramos. Amém. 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 Último recado. Ah, tá. Abracem os nossos aniversariantes, né? Cumprimentem os aniversariantes, os visitantes. Não deixem eles irem embora sem receber esse calor da nossa igreja, né, pastora? E, por fim, queria chamar a Isa. A Isa está aí? A Isa tem um presente especial para uma pessoa especial. Dia 17, né, pastora? Foi o aniversário da nossa pastora. E nós queremos agradecer, pastora. Uma salva de palmas para Jesus pela vida da nossa pastora. Pastora, nós queremos, como igreja, te presentear com flor, que a gente sabe que você ama. A gente sabe que você ama flores. Se você quiser presentear a pastora um dia, gente, já sabem o que dá. Flores. E nós queremos agradecer como igreja todos esses anos de dedicação. Você viu a gente crescer praticamente aqui. E você tem batalhado por essa igreja, você tem batalhado pelas nossas vidas. Nós queremos cantar parabéns. Parabéns pra você. Muitas felicidades. Parabéns. Até acender a vela. Risca. Risca isso, irmão. E para a pastora, tudo? Ah, é nada, quer dizer, nada, tudo. Todo mundo grita nada. Gente, vamos estender as mãos, vamos orar pela vida da nossa pastora. Eu queria chamar a Nilza para orar, nossa intercessora. Ah, deixa, depois a gente acende. Depois a gente acende. Estenda as suas mãos. Senhor, meu Deus, meu Pai, aqui estamos novamente, Senhor, agradecendo pela vida da nossa pastora, Deus. Muito obrigado pela vida dela, Senhor, por tudo que ela faz pela gente, Senhor. Como diz na sua palavra, o bom pastor dá vida pelas suas ovelhas, e é isso que ela faz com a gente.
Nos ensina, nos instrui, Senhor. Que o Senhor venha dar bênçãos e bênçãos na vida dela, que ela cresça cada vez mais para nos ensinar, Senhor. Para nós sermos como o Senhor ensinou, seguidores de Cristo, imitadores de Cristo, assim como o Senhor diz na sua palavra, e ela nos ensina muito. Abençoa cada dia mais a vida dela, Senhor. Te agradecemos e te louvamos em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe. Amém. Não rolou a velhinha. Socorro, Deus. Amados, vão na paz do Senhor. Não esqueçam de dar um abraço nos aniversariantes e nos visitantes. Até semana que vem, até as células, o culto, e vão na paz, em nome de Jesus. Ah, e o bolo, né? A gente vai dividir o bolo. Então, quem quiser comer, fique. Tem um cafezinho lá fora também. E quem está online, até semana que vem, Deus abençoe. Ah, minhas crianças.